Dona Cida, eu começo sempre o nome das pessoas. Como é? Meu nome é Maria Aparecida dos Santos. Nascida? Nascida no Almada. Meu lugar, eu nasci no Almada, mas é um lugar que chama Lança do Cavalo. Foi o lugar que eu nasci, né? E minha mãe, meu pai, né? Bendito dos Santos, Alexandrino da Idor dos Santos, né? Alexandrina? Alexandrino. E os meus avós eram Manoel Vilino dos Santos e Maria Benedita dos Santos, né? A data que você nasceu? Nasci dia 2 de abril de 1900. Tenho 3 anos roubado de idade, né? 1955. 55, 56. 56. 56, é. Então, vamos explicar para quem não conhece, Almada é uma praia de Ubatuba, né? Ubatuba, é. Litoral norte de São Paulo. Então, você nasceu na Almada e cresceu na Almada Não, mesmo? nasci na Almada. Com 9 anos de idade, eu fui para a Ilha do Promirim. Ilha do Promirim. Criei, me criei com meus pais lá, meus avós, na Ilha do Promirim, né? E de lá, quando eu tinha 16 anos de idade, foi que aconteceu o acidente com meu avô. É E isso aí, de daí lá, foi no né? tempo que meu pai teve que vender lá, meus tios. E a gente se manifestou e veio embora para cá, para Ubatuba, né? Para Entendeu? Ubatuba. Mas toda a minha vida foi construída de coisa caiçara, foi no Almada e segundo foi na Ilha do Promirim, né? Você só lembra como é que era lá no Almada, não? No Almada era que meu avô, pai da minha mãe, quando eu tinha 10 anos de idade, meu avô tocava folia, igual o Pedro toca. Ele era folião de folia, mas ele fazia como o Pedro faz. Ele fazia como um mestre de folia, ele versava, ele cantava, ele saía, fazia vorada na praia do Almada, né? E essa folia ele fazia com os parentes deles, né? Com o Tadeu Inocêncio, que eu já não lembro, não conheci, mas eu lembro do homem que era até um compadre dele. E segundo, ele fazia folia como o Pedro faz, fazia vorada na praia à noite, uma vorada de mais de 30, 40 pessoas, tudo subindo os morros, de que morava na Almada. E o morro do Lance Cavalo era um morro bem alto. Aí fazia aquela vorada bonita. Aí ia pra casa dos meus avós, que moravam lá em cima, que era o Mané Avelino. E fazia um bom jantar da noite, né? Comida para todo mundo. Aí depois do jantar fazia o Shiba, né? Fazia a dança do Shiba. Do Shiba, meu avô tocava muito bem viola. Aí emendava no fandango, né? Que era o fandango, que era ciranda, cana verde, tontinha. Tudo fazia nessa dança aí. Então, tudo um pouco do que eu sei, né? Que eu era criança, mas lembro muito bem. Minha mãe não queria nem que a gente começasse a dançar, porque o pessoal pisava em cima de mim e da minha irmã. E meu avô falava, não, tem que deixar as crianças pequenas aprender. Quando chega no tempo, ele nem sabe o que é a cultura caiçara, né? E o pessoal maior, mais de idade, meu tio dançava com tamanco, que era o Shiba, chamava Cachorro do Mato. E tudo sapateado com tamanco. E a minha mãe tinha medo deles pisarem em cima da gente, que a gente era menor, né? Pequeninha. Tinha medo. Mas a gente continuou, pelo que meu avô queria, a gente continuou dançando. Aprendemos. Eu aprendi, a minha irmã aprendeu também. E daí foi depois no tempo que. Aí tinha um tal de compadre, que chamava, do meu avô, chamava Tio Bento. Morava pra baixo da onde meu avô. Morava descendo pra Praia do Almada. Tanto que esse tio Bento é bisavô do Rogerinho que dança o Shiba com a gente. Rogerinho do Fandango que mora aqui agora na cidade, né? E esse tio Bento era compadre do meu avô, bisavô desse menino que tá com a gente agora. E aí eles faziam o Shiba na casa do tio Bento, amanhecia o dia. Era tudo que era da roça, farinha, biju de tapioca, biju na folha de banana, batata doce. Então tudo isso daí. Então isso daí a gente aprendeu. A metade que eu sei, eu aprendi lá, comecei a dançar lá. Minha Sim. mãe era muita dançadora. Minha mãe dançava tontinha, dançava cana verde, dançava ciranda, dançava marrafa. Minha mãe cantava. Se eu mandasse agora falasse pra ela, Alexandrina, você senta aí, você canta a música da marrafa inteirinha, ela cantava. Mandasse cantar uma tontinha, ela cantava. Aí depois que a gente aconteceu que aí a gente veio daí do Almada pra ilha. Aí a gente ficou lá, eu fiquei até 16 anos, né? Ficou Aí mais isolado um pouco, né? mais isolado um pouco, mas aí continuou que o pai do meu pai já era também fandangueiro, esse da gaita. Aí começou na gaita, começou no fandango. Aí já o meu avô, pai da minha mãe na Almada, que a gente dançava, ele teve aquela paralisia, que dói, você tem que puxar a perna, tem tudo, né? Já ele não podia sair mais lá no Almada para o pai da minha mãe para tocar. Mas o pessoal, quando tinha, eles carregavam, duas pessoas carregavam ele e levavam, sentavam ele em tal lugar para tocar lá no Almada. Aí nesse tempo já ele ficou mais afastadinho, meu avô, que é o pai da minha mãe, do fandango, já da folia.
Aí a gente já veio morar na Ilha Promirim. Aí que aconteceu? Aí lá na Ilha Promirim encontrei meu avô, que é o pai do meu pai, que já gostava do fandango de 15 em 15 dias, de uma dança São Gonçalo, de um chiba, a roda de chiba à noite, de um fandango. Já vinha o pessoal do Sertão do Purubas, seu Angelino, Dito Fernandes, seu Anastácio, que eram tudo irmão tocador. Aí já vinha, andava com meu avô e começava. Então você sempre viveu sempre ali, tipo, vivi. Festeiro. Sempre foi. Dali pra frente, aí eu continuei a ter esse tempo. Hoje em dia que eu sei, eu nunca fiquei um tempo sem dançar com eles. Eu continuei a dançar, uhum. Eu continuei a aprender muita coisa. Ele chegava, ele pegava essa gaita que ele tinha, ele sentava assim, os pessoal de Angra vinha fazer encorar no... Aquilo que o Didi falou, meu primo ali. O barco encorava agora pra sair 4 horas, 3 horas da madrugada pro pesqueiro. Vinha e encorava na ilha pro Mirim. Meu avô ia fazer a festa agora de noite, fandango, já mandava avisar o pessoal lá no barco, 2, 3 barcos lá encorados, pra vir. Aí o pessoal do sardinheiro vinham tudo. Aí ficavam dançando no meu avô até meia-noite, 1 hora da manhã, até chegar na hora deles pegar o caíque, o botinho e ir pro barco deles, que eles iam pro pesqueiro. Mas aproveitava dançar. E aí continuava ele fazendo o chiba, não tinha hora pra fazer, o fandango. Aí ele começava, o pessoal tocar na viola, no cavaquinho, ele começava com a gaitinha dele, uma gaita grande, a cantar tanto que tinha muita canoa que ele fez, como Morena, Abre a Porta e a Janela, Morena da Ponte Nova, tudo era música, que Camélia, tudo ele fazia. Ele tinha uma coisa pra fazer, um verso de canoa, e botava o nome das músicas, né? Como essa Morena da Ponte Nova ele fez, colocou Morena da Ponte Nova. Só consegue cantar sozinha? Eu aqui? Sei cantar sozinha. Eu pode, sei cantar pode, os versos pode só. Pode cantar agora? Pode cantar, só que quando eu vou tocar pro Pedro, o Pedro fala que eu saio um pouquinho do ritmo. Ah, mas dele, não tem, né? Problema, importante. Então, é, e aí, essa outra também, Camélia, também ele cantava muito. Tem outra da Beira da Praia também, que é tipo um samba caiçara, né? Também. Que eu também não esqueço dela até de hoje, eu também canto inteirinha. E a menina veio aqui e falou: ai, Cidinho, Pedrinho, como a Cidinha sabe as coisas, não esquece. Você pode tentar ela, porque ela vai dar uma cantadora com você no fandango. Ela baixa a caixa, ela sabe. Ela falou assim: eu fico bobo de ver. Aí ela falou: Cidinho, você não esquece o que você tinha? Eu falei: eu não esqueço. Então a sua memória é muito boa, porque você lembra. Mesmo seu neto falou isso pra mim, que a memória é muito boa, que eu não esqueço de o que tinha. Então eu falava pro senhor: a vida da gente foi uma vida muito assim, caiçara, com tudo da roça, com tudo da gente criou ali, da criação, da vida da gente, né? E o que eu passei com eles, tanto faz na ilha com meu avô, pessoal lá, minhas avó, minha avó, minhas tia, como no Sertão do Puruba, com o seu Anastácio Angelino, que eu ia pra lá, ficava lá 3, 4 dias com eles, era fandango, ó. 3, 4 dias de fandango. E eles mandavam me chamar porque eu era muito animada. Tanto eu queria ajudar a cantar, eu queria ajudar a dançar, eles buscavam eu pra cantar, pra dançar, né? Então eu gostava de ficar. Uma curiosidade que eu tenho, a roupa das mulheres era uma saia comprida? Uma saia comprida rodada. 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 Tinha uma calça embaixo, não? Tinha, eles vestiam uma calça, por aqui assim, igual essa aqui que eu tô. Ah, só... tá, mas não era até embaixo? Não, não era embaixo, só que era paninho, um paninho fininho que eles tinham, colocava um elástico aqui na perna. Até o meio do aqui, joelho. E colocava uma saia rodada, então eles dançavam. Como hoje em dia a gente aqui tá dançando uma saia comprida, aí tem gente que põe um shortinho pra baixo, tem outros que não, normal, né? É, porque e, na hora que sobe a saia... É, então era assim, sempre continuou, e eles sempre que... Tá voltando agora aí com os meninos, é dançar do tamanco, o sapateado do tamanco, que é o tipo, que a senhora, né? Viu isso? Vi, eu tanto faz de um avô que eu... Como tanto foi meu avô, pai da minha mãe, como pai do meu pai, já eu entendi pelo tamanco, entendeu? Tá certo. E era muito gostoso, eu sinto muita falta dos meus avós, né? Porque tudo que eu tenho, que eu aprendi do fandango, eu agradeço a Deus que deu força pra eles, pra gente, e agradeço os dois avô meu, que eles eram muito fandangueiros e muito assim mesmo, raiz, buscava aquelas coisas antigas mesmo para poder fazer, animado. O pai do meu avô, além de ser animado, ele tocava e ele dançava muito, ele gostava muito de dançar. E tanto ele tinha muito amigo na ilha, por isso que quando ele faleceu, meu pai e meu tio, a gente não aceitou ficar sem ele na ilha, né? Por isso que saíram de lá, né? E a vida da gente foi por isso. Então tem muita coisa, como o menino falou, Cidinho, você tem que fazer um livro da sua vida, pela vida que vocês moravam, que você lutou, pelos avós que você tem, pelos avós que fazia, tem música que fez, né? Que tem um livro dele escrito, música que se foi a autoria de Chico Ano, Chico Francisco da Ilha, que não é aquele da Costa, chamava da Ilha, mas é da Costa, sobre o nome dele. Então, que era Morena da Ponte Nova, Camélia sempre foi da autoria dele, né? E aí, qual a senhora vai cantar primeiro? Então, posso cantar qualquer um, senhor, posso cantar aquela que o coração tiver pedindo, que gosta então, mais. Então, Morena da Ponte Nova é assim, né?
Vou embora, que eu não vou me embora, não. Além que eu quero me embora, meu coração não vai, não. Morena da Ponte Nova, me leva. É. Morena, casa comigo, que sou um bom trabalhador. Com chuva não vou na roça e com sol também não vou. Morena da Ponte Nova, me leva. É, bendito, louvado seja o que a minha boca falou. O meu peito criou asa, meu coração avô. Morena da Ponte Nova, me leva. Vou embora, que eu não vou me embora, não. Além que eu queira me embora, meu coração não vai, não. Morena da Ponte Nova, me leva. É, eu passei o mais danado no fundo de uma colher para arriscar minha vida por causa de uma mulher. Morena da Ponte Nova, me leva. Preciso mais essa aí, tá bom? Tá bom. Tá bom, né? Então, essas maneiras canoas que ele cantava, né? Aí tem outra também que samba, se chama um samba caiçara, né? É bem caiçara mesmo. Quando fala samba, o que que a senhora entende por samba? Samba é porque samba é uma coisa diferente de dançar. O senhor vai dançar uma canoa, como cantei agora, saí da Morena da Ponte Nova, né? Então ela é diferente, é o ritmo, né? Da música. O ritmo é diferente. Diferente, e o jeito de dançar também. Também para dançar é diferente. Não é como o senhor dança a canoa. O samba é diferente. Para dançar, o ritmo é diferente também para dançar, para cantar. E eu dançava sempre de dois. Sempre de dois. Sempre de dois. O homem e a mulher junto, mas só que para dançar, vou supor, dança canoa num jeito, o samba de outro, né? Uhum. É o samba que está, Felipe, o senhor é uma que fala assim. Foi lá na beira da praia, onde eu fui meu amor encontrar. Encontrei ela triste e chorando, sentada esperando na beira do mar. Eu que vivia sozinha, sem amor e sem carinho, a vida é cruel. Hoje eu não trabalho, eu vivo na praia brincando com a maré. Hoje que eu não trabalho, eu vivo na praia brincando com a maré. Aí repete. Foi lá na beira da praia, onde eu fui meu amor encontrar. Encontrei ela triste e chorando, sentada esperando na beira do mar. Eu que vivia sozinha, sem amor e sem carinho, a vida é cruel. Aí foi. É. Mas tem outro pé que eu esqueci até agora. Tem outro pedaço? Tem outro pedaço. Foi lá na beira da praia, onde eu fui meu amor encontrar. Encontrei ela triste e chorando, sentada esperando na beira do mar. Hoje eu não trabalho, eu vivo na praia brincando com a maré. Coisa que eu admiro é ir na praia ver o sol raiar. A folha do bambu está vergando. Adeus Odete, Isabel e Guilmar. A folha do bambu está vergando. Adeus Odete, Isabel e Guilmar. Então isso aí é um samba caiçara, já é diferente de uma canoa, daquela que eu falei pro senhor. É um samba, mas ele é bem já caiçara, né? Chama... Desculpa, como é o nome? É, fui lá na beira da praia. Fui lá na beira da praia. Foi na beira da praia. Ô, dona Cida, vocês cantavam isso durante o dia, na hora do trabalho, por cantava exemplo? Cantava em casa. Em casa? Em casa. A gente tava, por exemplo, fazendo, lavando roupa. Lavando assim. Roupa, descia pra costeira, pra pro poço, que era, que eu falei pro senhor, onde a gente tinha minha casa, era aqui. Descia pra baixo um trilho, assim, bem descido, pra descer, o senhor descia, pra subir, era cá.
um caldeirão de água, a gente buscava lá água de cachoeira, da bica. Pra levar pra casa? Levar pra casa. Ah, porque não tinha água. Não tinha na água, casa. Era buscar da água, encher os baldes, caldeirão pra ir comprar. Aí o senhor descia pra baixo cantando. Cantava um samba, caiçara, cantava um fandango, que é música, que é canoa. Aí ia lá, cantava, pegava água, voltava pra cima de novo. A subir, chegava em casa, ia limpar uma casa, começava a cantar. Entendeu? Aí o senhor lá na costeira, que era o poço, lavava uma roupa, ensaboava tudo. Daqui a pouco tirava, entregava. Enquanto o senhor tava ali lavando, ensaboando, o senhor tava cantando aquelas músicas, entendeu? Tem outra que fala assim também, é... vou embora, ai camélia, que eu não vou me embora não. Além que eu vou embora, ai camélia, meu coração não vai não. Bendito louvado seja, ai camélia, que a minha boca falou. O meu peito criou asa, ai camélia, meu coração avô. Eu passei o mais danado, ai camélia, no fundo de uma colher. Para arriscar minha vida, ai camélia, por causa de uma mulher. Dona proa do navio, ai camélia, no balanço do mar. Todo peixe não me engana, ai camélia, lambere quer me enganar. Isso também é uma canoa de autoria dos meus avós também, uhum. do meu pai também. Então canta bastante verso e herdei o ritmo da canoa. Sim. Entendeu? Aí faz. Aí isso aí se chama camélia. Camélia. Uhum, essa chama camélia. A outra é Na Beira da Praia, que é um samba caiçara. E a outra é Morena da Ponte Nova, me leva, né? Então... A senhora foi na escola, Dona Cida? Eu estudei até segundo ano de idade. Mas... Porque na ilha, onde a gente morava, depois não tinha como o senhor ir professora. Uhum. Aí era circulado demais, então nós morava na ilha. Aí tinha eu, as minhas três irmãs e meu irmão. Eu tinha mais três primos do meu tio, mais dois primos do outro meu tio. Eu tava cinco, seis crianças. Mais ou menos da mesma idade. Tudo contando da mesma idade, toda a idade só, regulou um ano de diferença um do outro. Aí fizeram uma vacinada aqui para poder uma professora para lá, que chamava Cineia, sobrinho do meu avô, do pai e do meu pai. E ela era professora aqui em Ubatuba, aqui no centro da cidade. Queriam que ela fosse pra lá. Ficava num quartinho lá pra dar aula. Ela vinha final de semana pra casa, depois voltava. Ela ficava porque, a semana inteira lá? Porque nós não tinha como nós ir pra cidade. Não tinha como ficar no FED, não tinha como ficar no Promerim. Aí contrataram, meu pessoal falaram, meu pai, meu tio, arrumaram a Cineia, ficou. Aí eu sei que ela conseguiu ainda ficar lá pra gente, eu e meus primos, até o segundo, quase o terceiro ano de escola, pra nós poder alguma coisa que a gente sabe, muito pouco, mas... O que, que a senhora aprendeu com a Dona Cineia? Ah, eu aprendi muitas coisas, né? Sim, pouca coisa, mas meu nome, ler alguma coisa, pouco, né? Fazer alguma coisa, ler alguma coisa, né? Todos, que às vezes tem coisa que a gente não, né? Não foi bem pra... Sim, mas até o segundo, pra terceiro ano... Eu, assim, um pouquinho, mas eu aprendi, meu primo também, a outra minha irmã que agora mora aqui no centro da cidade também, porque nós não tinha como passar, porque quando dava o mar ruim, era uma semana de mar de quebrada e vir na praia. A gente ficava em cima, tinha vezes que a gente pra passar, descer do começo lá embaixo, passagem que tinha assim, o senhor tinha que esperar a maré descer, que esperar a onda. Chama o jazigo, que fala pro sol, fala, desce a água, aí quando a onda descia, o senhor aproveitava pra passar. Então, não tinha como o senhor passar pra lá, né, uhum. daquela entrada lá com a água, então nós vivia preso. Aí quando amansava, aquilo ali era mansidão, aí a gente ficava bem lá na ilha. Então ela foi pra lá pra poder ensinar, ela ficou um ano e pouco, quase dois anos lá pra fazer isso aí. E voltava, fim de semana? E assim, ela vinha sexta-feira, conseguiam trazer ela, sexta-feira tarde, ela ficava com os pais dela aqui, que era, ela é sobrinha do meu avô. Ela ficava sábado, domingo, quando era domingo à noite, segunda-feira cedinho, já levavam ela de novo. Então, e era assim, porque era bem difícil para fazer isso daí, né? Porque a gente morava lá, mas contava, tinha seis. Então conseguiram para poder ir lá, legal, pra gente saber um pouquinho. A casa de vocês lá, que jeito que era? Era a casa feita de pau a pique, aquele barro que bate na parede, reboca, né? O barro na parede deixa, né? O chão era um chão batido, terra batida e coberta de sapê. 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 Tinha banheiro? Não, banheiro. Meu pai fez banheirinho fora
com bambu, essas coisas, fez um cano saindo num lugar que tinha tipo um poço que não usava. É um poço que já vinha de uma água da roça e saía lá na costeira. Aí meu pai conseguiu. Mas bem longe. Bem longe da casa, faz isso daí. Aí tinha galinha de galinha, tinha fogão a lenha, tinha forno de fornear a farinha, tinha prensa de imprensar o tipiti de massa, tinha a roda. Com tipiti de massa, tinha a roda de rodar. Pra, o senhor rodava, a mulher ele colocava a mandioca, fazia aquela coisa, caía no coxo, depois do coxo botava no tipiti, botava na prensa, hoje prensava ela com bastante pedra pesada, dois tipiti, três da manhã tirava, coava, botava no forno e fazia farinha da roça. Vocês vendiam farinha? Vendia, meu pai vendia farinha. Vender. Meu pai vendia dois, três sacos de farinha, desse tamanho farinha branca, fora a lata que ele deixava em casa. Vendia, tinha muito comendo de farinha. E não era só meu pai, meus avós também. Meu tio Juvilino, meus avós que vendiam, faziam farinha, tinha muita mandioca eles tinham, sabe? E eu vou falar pro senhor, tudo isso a gente tinha em casa, tinha engenho de moecano. O café era café de cana. Meu pai levava dois quilinhos de açúcar e ficava lá, ninguém queria café de açúcar. Queria café da cana, da tudo cana. Lá. E a mandioca que a gente tinha pra comer, abacate, laranja, tudo, verdura, vocês fruto. Vocês compravam o que, praticamente? Nós só compravamos, meu pai vinha na cidade, ele, frango nós tinha da roça, meu pai levava um pedacinho de carne, deixava lá, minha mãe temperava, bem ninguém comia, às vezes ele levava carne seca pra não estragar. Ele deixava a carne seca, porque a carne seca, fica, ele fazia um geralzinho assim do fogão além, deixava quarando a carne seca lá, porque todo dia tinha peixe fresco, tinha peixe seco, tinha marisco, ovo. Tinha ovo, tinha galinha, que fartura, tinha tudo, hein? Tudo de costeira, tudo. Marisco, todas essas coisas nós tinha, tudo. Aí só queria, bom, queria uma abóbora, tinha, queria uma batata doce, mas tinha. Mas e o óleo? Aí ele só comprava o óleo. A única coisa que ele o fazia. O óleo ou a gordura de porco? Então, não, ele comprava aquela lata de 2 quilos que chamava, que tinha uma carinha de porco na lata. Ah, é? É, ele comprava uma lata sem levar pra casa. Então era gordura de porco. É, era gordura do porco, ele levava e deixava. Mas era muito difícil, mas nosso era cozido e na lenha, assado. Peixe assado na lenha, frango assado na lenha. Então vocês quase não fritavam? Não, né? Não, quase não fritavam. Tudo na lenha, tudo peixe seco, era tudo que a gente tinha, peixe assim, temperava peixe, fritava, era tudo isso daí. Ô, dona Cida, eu tô pensando uma coisa, vamos dizer que tava o tempo ruim, que ficava virado, né? Uma semana e tal, e ficava doente, então, fazia o quê? Aí era assim, tinha, na praia do Léo, tinha um tio que todo dia conhece, chamava Seu Casimiro, ele mexia com dosa. Negócio de dosa, fazia um dosa, um remédio caseiro e dava. Quando as crianças ficavam doentes alguma coisa, dava um tempinho no mar lá, conseguiam passar, às vezes com o mar por cima da canoa, iam lá no Seu Casimiro, o Casimiro fazia aquele litrão de dose e trazia e dava. Dava remédio para ataque de bicha, que era para bicha, que era verme, dava remédio para tosse, dava remédio para dor de barriga, dava vilão, que chamava o remédio antigo, o Seu Casimiro dava. Pra bicho, pra tomar, pra tirar também? Aquele barrigão, que o meu irmão comia, que mora ali na esquina agora, muito barro da parede. Ah, a barriga cresceu desse tamanho, deu ataque de bicha nele. Aí o Seu Casimiro que dava o remédio pra ele. Então é assim, sarampo que deu em nós, queimou todo mundo, 4 jogados. Foi o Casimiro que deu o remédio pro sarampo. Então, tudo era dose? Tudo era dose do Seu Casimiro lá. Mas era a mãe não usava remédio de A minha mãe chá. Usava muito chá de casa, tinha muito chá. Tudo com tomate, Santa Maria, hortelã de bicha, tudo coelho, tudo sabugueiro, tudo, tudo, tudo. Erva baleira? Erva baleira, tudo isso ela tinha. Pra que usava erva baleira? A erva baleira era pra, assim, pra infecção, pra cozedura, às vezes machucava o usava pé. Usava por fora? Por fora. Fazia uma compressa? Fazia o compresso por fora e tomava por dentro pra secar também, que era bom. O sarampo era o sabugueiro, fazia o chá isso, também. Entendeu? Então, hortelã era pra bicha, chá de Santa Maria também bicha, era. É. Um bodo que fazia que já existia até. Tempo, era pra dor na barriga. Guaco era pra tosse, tudo isso daí a gente tinha muito. Ela fazia também poejo pra tosse, poejo. Muita coisa, tudo isso aí a gente usava, né? Que legal. E assim, uma mordida de cobra? Mordida de cobra. Agora, mordida de cobra, eles colocavam remédio, meu tio chamava saion. Era um mato que tem um leite, um negócio, esquenta e botava na mordida da cobra. O saion é um que é uma folha? É uma folha grande. Que você cai no chão e ela brota dela brota, mesmo? Igual ah, eu sei igual. Aí meu tio mordida de cobra colocava. Colocava aquilo. E botava aquilo ali. Quando pra ele, puxar, será que era? Hã? Pra puxar o veneno. Pra puxar certo. O veneno dela. Ele lavava primeiro com sabão de pedra, depois botava o saion. Aí levava 2 dias sem melhorar, tudo bem. Não melhorasse, trazia pra cidade pra tomar uma injeção contra a mordida da cobra. Que já era tarde isso daí, também. Aí era vezes, tarde. Né? Tudo isso daí, um corte com a cunha na cabeça, um buraco na cabeça, caía, batia a cabeça. Meu tio socava, pegava o carvão, pegava aquele carvão, um pedaço de carvão do fogão, socava aquele carvão, chegava em cima do
lugar que tava saindo sangue, botava e botava um pedacinho de pano e botava em cima lá e deixava. Carvão. Tem carvão socado. No outro dia, aquele negócio do corte já tava bom, já tinha sumido tudo. Então, entendeu? Não dava água com cinza também de remédio? Então, água com cinza, minha mãe usava muito água com cinza, mas meu tio usava o próprio carvão socado. Carvão. Socado. Viu o sangue que tava saindo, ele limpava, ele botava água de sal, pedrão, ele limpava ali, daqui a pouco ele vinha. Pedrão úmido também. Aquele carvão socado, tio, por que isso? Pra secar isso aí. Pra aí secar. Botava hoje, quando era amanhã, o corte já tava bom. Ah, entendeu? Legal. Era muito assim os remédios que a gente. E sabão? O sabão, o sabão é assim, o sabão sempre ele usava pra mordida da cobra, o sabão. Não, mas era sabão de cinza ou comprado? Não, sabão de pedra. Comprado. É, comprado. Então comprava mais comprado. Sabão também, né? E também pra mordida de cachorro. Mordida de cachorro. Um cachorro morto, o senhor pega o sabão virgem, lava bem ali a mordida do cachorro, bem lavado ali, tira aquele sangue, aí vai pôr um remédio qualquer. Se eu quiser botar um confrei, que tinha muito tinha na ilha. Confrei já? Confrei, tinha. Usava confrei? Usava confrei, usava como é? Essa babosa. Ele cortava a babosa. Pra cicatrizar. Assim, cicatrizar. Mas primeiro ele lavava, meu tio lavava com sabão o de sabão, pedra. É. Sabão. E é, fez isso daí, sabe? Nossa, quanta coisa, né? É, quanta filha? Coisa. Até a menina ontem veio aqui e falou assim, qualquer hora eu posso aqui perguntar pra você a sua vida na ilha, seus avós? Eu falei, pode, mas tem que ver o dia que eu posso. Essa parte aí, porque ela sabe que a gente foi nascido numa ilha, eu tenho muita coisa, recordação da ilha, guardei muita coisa. Fala pro Pedro aqui. Muita coisa, você que bom, falei, senão eu guardo muita coisa. Eu não esqueço, né, do que a gente tinha, né? Então eu lembro, ela falou, ah, eu gostei que eu quero fazer um trabalho, queria que você falasse pra mim. Ah, eu falei, a hora que der você vem aqui. Legal. Mas é muito legal, eu gosto muito. E sabe? Assim, quando ia dar luz, assim, a sua mãe? É, alguma... parteira em casa. Parteira, mas... A parteira estava na ilha já? Buscava assim. Tinha uma que ela morou, ficou um tempo na praia, morou na casa da minha tia, na praia. Agora tinha outra que morava na praia do meio, perto da praia do Léo. E quando a mulher... Então já uma semana, uns 15 dias antes. Vai fazer 9 meses agora essa semana. Aí vamos supor, essa semana que vem ia fazer 9 meses, aí já contava 3 dias antes ou 9 meses, já contratava a parteira vinha e ficava na ilha já. Ficava esperando. Lá, foi tudo nós nascido lá. Quem nasceu no almado nasceu com parteira, quem nasceu na ilha, meus irmãos, o restante nasceu tudo com parteira. Então, isso Maria Balbina, Alfraza, foi tudo as parteiras da minha mãe. Maria Balbina era parteira? Maria Balbina foi parteira e Alfraza foi parteira. E a senhora lembra se a mãe fazia resguardo, dieta? Resguardo, dieta. A minha mãe comia pirão de frango, galinha de casa cozida, pirão de frango. A minha mãe, ela fazia chá de... queimava... O picumã, com pinga, queimava o picumã, fazia aquele coisa do picumã, botava pinga, fazia aquele botava melado. Botava arruda também, né? Arruda e tomava pra tirar aqueles pra limpar, coisas, né? Que ficava assim. E fazia o banho de algodão aqui por baixo, isso, tudo pra cicatrizar. É. Ela fazia aquilo ali, uma semana, duas desse negócio de chá, de remédio. E ela fazia 40 dias de resguardo sem comer peixe bravo, sem pegar peso, sem levantar peso, sem nada. E aqueles 7 dias sem sair do quarto? Sem sair do quarto, a criança e ela. E ela? Também, 7 dias. Ela ficava toda deitadinha ali, tomando banho quente, e a criança marcou até cair no embigo. Pendurava o rosário na parede? Pendurava o rosário na parede, e quando caía o embigo, ainda amarrava, pegava o embigo e enterrava na terra para a criança não ser ladrão. Falava isso. Tudo isso aí que eu sei da minha mãe fazia. É. Socava fazia a marianeira, esse bichinho que é marimbondo, fazia uma casinha de barro na parede, em cima, tirava aquela marianeira e botava num papelzinho, soltava tudo assim, botava no sol, coava numa peneirinha, depois, na hora que ia dar banho no neném, ela pegava aquele pouquinho daquele pó e botava no imbigo, que aquilo ali sarava e caiu no embigo. É simpatia ou não? Não, é um remédio, porque já é deles, vem de parteira já. Que aí legal. Caía o embigo, tirava o embigo e enterrava aquilo ali. O embigo sumia até lá pra dentro. Até que nós, o embigo, nem dá pra ver. Foi tão bem tratado. Aquele tempo não tinha mercúrio, não tinha não sei o que, não tinha nada. Com isso daí, o embigo secava e não inflamava. Que legal. Entendeu? Então era assim a vida da gente, da minha família. Foi assim, né? Ô, dona Cida, o povo lá tá meio aflito querendo tocar. É, tô já, querendo tocar fulito. Tá sentindo tô já, sentindo né? Lá. Então, vamos encerrar, então. Bom, bom. Foi muito legal tudo que a senhora falou. Tá bom. Vamos encerrar com mais uma música que a senhora lembra que era do seu avô, que vocês cantavam lá. Então, do meu avô, ele cantava muito também. Deixa eu ver se eu lembro. Tem outra música que ele cantava, que agora que eu
Eu esqueci. Ele fazia marchinha de carnaval também? Não, não, esse ele não fazia. Ele não detestava carnaval. Detestava carnaval. Vocês brincavam carnaval? Não, nós não brincavamos carnaval. Não, depois, né? Não. A vida eu acho que já era tão festiva. É, o negócio dele era, né? Tudo. É, ele gostava. É, tudo assim, essas coisas. Ele gostava dessas coisas, mas não gostava do carnaval. Carnaval não. Então, tem outra sambinha também, que é tipo um sambinha que a Isara, que ele gostava muito. É. Yaya, cadê o jarro? O jarro que eu plantei a flor, eu vou lhe contar um caos. Eu quebrei, eu quebrei o jarro e plantei a flor. Que maldade, você bem sabia que o jarro de barro matava saudade. Que maldade, você bem sabia que o jarro de barro matava saudade. Isso aí é um sambinho também. Gostoso, que ele fala, gostoso, né? Muito redondinho, então, legal, né? Muito legal. E eu tenho outra também que ele também cantava, gostava muito também de cantar, que eles gostavam. Eu vou pra Maracangalha, eu vou... Ah, mas esse não é dele, né? Não, esse não é dele, só que ele gostava. É. Esse aí já deu, ele também gostava. Agora esse coisa dele. Do jarro, Eu vou pra Maracangalha, eu vou... Eu vou de chapéu de palha, eu vou... Eu vou de uniforme branco, eu vou... Eu vou convidar a Nália, eu vou... Se a Nália não quiser ir, eu vou só... eu vou só sem a Nália, mas eu vou... Se a Nália não quiser ir, eu vou só... Eu vou só sem a Nália, mas eu vou. Então é tudo que ele gostava, sabe? Você sabe de onde que os seus avós vieram, tanto do lado do pai e da mãe? Olha, eles contavam? Eles eram nascidos daí do Prumirim. Tá, mas então, e os pais deles? Os pais dele, eles será? É Santos. O pai, os avós. De Santos? Da minha mãe é de Paraty. Ah, a parte da minha mãe. Da mãe é Paraty. Paratiana. E do meu avô, que é o pai do meu pai, são de Santos. Os avós deles, dos meus avós, vieram de Santos, moraram no Prumirim, compraram terreno no Prumirim, construíram no Prumirim, e lá no Prumirim nasceu eles, lá no Prumirim eles casaram, e lá no Prumirim tiveram os filhos, e lá mesmo se faleceram, que foi morar na ilha. Foi da onde meu avô foi pra ilha. Chamava o pai do meu avô, chamava... a mãe chamava Amélia Maria dos Santos. E o avô dele chamava Manuel Jerônimo dos Santos. O meu pai, do pai do meu pai. Entendeu? Legal. Então, aí eles são nascidos. Só que de lá foi criando, foi mentando e foi indo, né? Tá certo. Até conseguir. Ô, dona Cida, a última pergunta. Depois a gente vai lá pra música lá. Uhum. Quando a senhora era criança, como que a senhora imaginava a sua vida? A minha vida, quando eu era criança, a minha vida na ilha, quando eu vim do Almada, né, eu morei na ilha, lá no Almada eu vim com... com nova esperança de seguir a minha vida na ilha, né, tá? Mas eu tinha medo na minha cabeça de morar na ilha, porque eu achava que a ilha afundava com a gente e tudo, mas o pessoal não é isso. Teve pra ir, tinha que catar, tudo bem, conseguia morar. Mas a minha vida era assim, eu pensava assim, né? De ir pra frente, né? Ajudar meus pais, trabalhar. Eu pensava em estudar para ajudar meu pai, só que a gente não podia fazer isso, que não tinha condição na ilha de fazer. Mas o que a gente podia fazer era assim, trabalhar lá e ajudar meu pai. Nós trabalhávamos em casa, ajudava na roça, um dia uma irmã, outro dia outra, nós ajudávamos, nós vamos ajudar o pai. Um dia nós podemos até pegar um serviço para ajudar ele. Aí o pai começou a pescar, como eu falei pro senhor, na garopa, pescava, fazia isso, depois começou a pescar na sardinha, sardinheiro. Ficava um mês fora de casa, pescou no barco de camarão, arrastão de porta. Tá. Também nós ficávamos em casa. Aí nós fazíamos, no lugar do pai estava pescando, a minha vida, eu pensava. Um dia que eu casar, eu pensar na minha vida, vou trabalhar, ajudar meu pai. Um dia que começar a namorar, eu vou trabalhar, eu vou sair daqui, eu vou trabalhar, vou ajudar meus pais. Não sei se eu vou morar aqui, mas eu pensava em casar e morar na ilha, lá mesmo. Minha cabeça era isso. Pensava em morar na ilha? Pensava na ilha mesmo, morar. Ficar perto do pai. Do pai. E era muito gostoso lá, né? Muito gostoso, eu gostava muito, entendeu? Então tudo isso aí eu pensava. Nossa, eu levantava de manhã, ia pescar, botar a rede na praia com meu avô. Canoa, botar a rede, puxava, 1 hora da manhã, ia pra cela com meu pai, tirar marisco, pegar o sacuritá, nós levava pra cá, ia pra costeira, pegar os guaiá, chama guaiá de costeira, aí levantava cedo, pescava. Então pra nós isso aí, pra mim, pra minhas irmãs, era uma alegria isso daí.
Então elas pensavam, nós vamos ajudar o nosso pai nessa vida. Mas já estava bom, ajudado, né? Tudo ajudava, tudo lado ajudava. Mas o dia que a gente casar, eu tenho que em Deus e morar com meus pais. Entendeu? Só que daí deu assim, o meu pensamento foi foi bom do que eu pensava de morar, só que deu errado o que aconteceu de casar e não conseguir ficar na ilha, né? E hoje, o que a senhora pensa? Seus planos, seu projeto? Meu projeto hoje em dia é lutar, né? Minha vida, né? Eu tenho muita assim, vontade de ajudar o Pedro no fandango. Que é seu esposo. Assim, que é meu esposo, eu tenho vontade de ajudar ele. Como já faz, falei pro senhor, 5 anos, faz 6 anos. E ele vem pra cá e a gente veio pra cá e começou a comprar os instrumentos. Eu ganhei um timbo do meu amigo, ele é advogado, o Rodrigo. Eu ganhei um pandeiro do rapaz que faz lá no sertão do Batumirim, me deu pra mim. E eu já comecei assim, tentando aprender o pandeiro, a caixa também. Eu bato a caixa, bati em vários lugares. Já bati caixa lá na Trindade, em Paraty, em Bonete, sertão do Batumirim. Na festa das crianças, fazendo a coisa do caiçara das crianças, semente caiçara, uhum. Isso daí eu já bati a caixa, já. A única coisa que ainda precisa aprender é só o repique dela. Uhum. Mas o outro já então, fiz. Então sua intenção é continuar na música. Então eu tenho assim, como o Rodrigo falou, Cidinho, não é de um dia pro outro, mas você pensa que você tem vontade. Entendeu? Então eu penso assim, de aprender e ajudar ele na música que ele tá. Que eu gosto muito, né? Ô Cida, obrigado. Então... que você já falou bastante. Tá bom, né? E o povo lá tá chamando nós. Tá chamando, eu acho que é essa barulheira. Já tem até o Didi socando a caixa ali. É. Eu já vi que é o Didi que tá socando. Ah, mas é lógico que é ele. Já vi. É lógico que é ele. Já vi que é ele. Obrigado. Morena da ponte nova me leva.
Fala, Benedito, o que é que houve comigo? O que é que houve, mano? Tá ligado, né?